É uma alegria enorme a gente pensar na Santa Marcelina completando 8 anos de trabalho na área da cultura, com 2 programas incríveis, gerindo esses programas do Governo do Estado, a Emesp, Tom Jobim, o Guri, Santa Marcelina. E para nós que trabalhamos aqui, que acompanhamos esse trabalho, sabemos o quanto vale a pena cada dia dedicado à educação de jovens, de crianças, de adolescentes. Então, parabéns, Santa Marcelina, e rumo aos 10 anos.